Como eu mexi no models.py, eu tenho que Ele fazer tem de que rodar novo o. make migrations. Tem que rodar primeiro, para ele gerar um arquivo de migração, lembra? Ele criou um arquivo novo aqui. Agora eu rodo o migrate para ele executar isso de fato no banco de dados. Eu rodar o make migrations e não tiver nada no, de mudança no modelo, Ele não vai fazer nada. Por exemplo, se eu ele rodar não vai aqui, fazer nada, né? isso. Se eu rodar aqui de novo, ela vai falar no changes detected. Tá. Só que aqui tem uma pegadinha também, viu? Que pode acontecer de você ter feito a alteração no models e ele dar essa mensagem aqui. Se isso acontecer, ou seja, você mexeu no models e ele se rodou esse Você comando, tem certeza que você mexeu no modelo, né? e ele não detectou nada, provavelmente é porque ele perdeu a referência da pasta de migrações, que é essa pasta aqui. Ou você deletou a pasta inteira, ou ele perdeu alguma informação. Você pode fazer isso aqui, ó. Você está forçando ele a ler de novo. Expense. Isso. Express é o nome da app, né? É a app inteira. Se você tivesse mais apps aqui, a core não precisa porque a core é abstrata. Não tem nada. Não tem lá o município, por exemplo. O nosso município está na core. No nosso caso, eu teria que colocar a core por causa do município. Entendeu? Aí eu poderia colocar nessa sequência. Mas isso aqui é só em último caso, tá? Se eu rodar aqui, ó, ele não vai fazer nada. E o migrate também não vai fazer mais nada porque já atualizou tudo.